Você não pode ter luz, você não pode plantar, você não pode fazer casa, você não pode desenvolver, você não pode fazer estrada, você não pode fazer nada. Então inviabiliza a vida pro quilombola e bota o quilombola para morar na cidade, lá nas favelas. Lá pode. Lá não tem nada para ser preservado, nem a vida. Fica lá e de boa. Com a criação do parque, que acabou impedindo as comunidades de trabalhar de fato, né, tirar o seu próprio sustento, o que aconteceu? As famílias que aqui moravam acabavam vendendo para fazendeiro a preço de banana, né, para poder ter um dinheirinho. E aí os fazendeiros cada vez mais iam se enfiando nas comunidades e iam fazendo o seu latifúndio. O seu latifúndio. E a gente agora, a opção é essa, ou é agrofloresta ou é capim. Ou seja, querendo ou não, a gente vive numa luta diária, né? Que é lutar com o fazendeiro para ele não queimar as nossas nascentes de água, é lutar com o fazendeiro porque a cerca dele tá pulando da... Tá viva, tá andando. Tá viva, tá andando. Agora que a gente conseguiu recuperar o território, a gente quer melhorar ele e voltar como era, né? E para voltar como era, a gente tem que recuperar tudo, é cultura, costume, trabalho. Para começar o dia. Depois de ter coisas como Palmares, passaram 300 anos, mais de 300 anos, para a gente voltar a tratar da questão quilombola aqui. Né? Quilombo de São Pedro, estava falando com o Elô, só se reconhece quilombo há 25 anos. Né? Imagina, Palmares existiu até 1695, é muito tempo que passou. Né? E Palmares continua sendo uma referência, está entendendo? Mas nós estamos falando com quilombolas que trata de situações da nossa época, que Zumbi nunca teve para falar. Ele nunca pôde pensar a internet como um instrumento da luta deles. Hoje nós podemos pensar, isso é uma interação cultural, isso já faz a história ficar totalmente diferente. Então nós podemos ter uma referência quilombola, mas a nossa visão de futuro é outra. Nós aqui estamos construindo uma proposta nova, está escrevendo. Então eu acho que assim... É só a gente confiar que a gente pode escrever a nossa própria história, ter o poder da comunicação em nosso favor e fazer nosso povo perceber o momento que nós estamos vivendo. Porque não vai valer tudo isso, sabe, se nossa gente não se apropriar dessa discussão e não tiver todos aqui dando sua contribuição. Aí o meu avô foi receber um comunicado que a gente tinha que abandonar a terra. André Lopes tinha todo mundo que tinha que abandonar a terra porque um cara tinha comprado a terra e vinha um caminhão para pegar suas coisas e levar você para um lugar que você estava despejado da sua terra. E aí a gente sentiu a necessidade de se organizar. No começo foi muito difícil, porque nem todo mundo sabia o que era um quilombo, nem todo mundo sabia o que um quilombo fazia, qual a organização para ser um quilombo. A gente encontrou uma resistência por causa da igreja, de ambas as partes. A galera falou, nossa, mas quilombo não vem de macumba, não sei do que, não sei do que. Como a gente procurou saber, daí eu liguei para São Paulo, liguei para a Secretaria da Saúde, fui buscar informação, queria saber se o direito da prefeitura tinha direito de usar uma coisa que era comunitária, que era nossa, construída com a nossa força. Aí chegaram, me deram documento para lá, comprovando que eu não podia usar. Mas aí que tá, quando eles se sentem impressionados, aí que... É aí eles verem que a gente tem, é capaz de fazer, aí eles acabam cedendo, que foi o que aconteceu com o projeto dele. Eles viram que ele era capaz. Como é esse pensamento? É onde a gente vai tentar trazer, fazer com que as comunidades estejam se encontrando, estejam discutindo os problemas das comunidades. Uma dando sugestão para outra como pode resolver.
Eu acho que é aí que a gente percebe a diferença do núcleo e do telecentro. Não nessa coisa muito fechada de internet. Internet que não é só isso, o núcleo. Ô, maravilha. Tava com uma menina, tinha dois anos. Aí estava bem sossegado, daqui a pouco ele deu uma crise de respiratória, eu levei lá no hospital, no pronto-socorro, final de semana. Aí veio a enfermeira lá de plantão e perguntou o que que eu queria. Ela perguntou, de onde você é? Aí eu falei, sou de Poranga. Você é de Poranga? O que você vai fazer aqui? Falei, na verdade eu sou do município de Poranga, sou da comunidade quilombola do bairro Maria Rosa. Ela, o que que é isso? Né? Aí ela veio, aí eu falei, meu Deus, agora sim, compliquei. Fiquei, matutando. Só nesse período que eu estava explicando para ela o que era remanescente de quilombo, fiquei 6 horas lá, sentada no banco. Mas isso não existe. Falei, existe sim, minha senhora. Existe desde 1998, que somos reconhecidos como quilombola, remanescentes de quilombo. Mas isso não existe. Falei, a senhora não lê jornal? A senhora não tem internet na casa da senhora? Olha, eu com tudo que tenho, segunda série de estudo, todo jornal que passa na minha frente eu pego para ler. Então, o que que eu não leio? Só não leio inglês porque eu não entendo. Aí ela falou, mas você tá tão assim, exaltada. Eu falei, não, porque a senhora acha, o menino tá com febre, respirando mal. E a senhora fazendo tanta pergunta. Se for pra contar que nós somos tudo, todos nós somos quilombolas, no ponto de vista, né? Porque todos têm os seus antepassados, né? Aí chegamos lá nesse lugar onde eu convivi então com o tio Juventino, que é esse irmão da minha avó. Eu tinha 9 anos, quando ele tinha 96 anos. E então, durante um ano, eu convivi com ele. E aprendi, é um cara que conhecia tudo do mato, da terra. E aí ele me viu assim, por ali e tal. Ô, Antônio, vem aqui. Pois não, senta aqui comigo. Sentado no tronco de uma árvore assim, com umas espigas de milho, de bueno milho, jogava assim pra galinha perto, os franguinhos que estavam nascendo. Aí ele pegava, fazia um carinho e soltava, jogava mais vida, pegava outra, muito ágil. Ele me pediu para sentar do lado dele e falou assim, conta para mim, o que foi que você viu hoje? Como é que foi seu dia? Então, foi uma coisa muito rápida, mas eu percebi assim, sabe, o melhor contador de história que eu conheci me pediu para contar uma história, entendeu? E aí eu percebi imediatamente assim, que ele me observava e eu percebi que ele tinha percebido que eu também observava ele, né? Então foi como se tivesse uma comunhão do nosso espírito, então daquele momento em diante eu comecei a me sentir um velho também, entendeu? Então assim, ali foi o meu rito de passagem, aí tomamos seguimento. Quando só se põe o velho senta na varanda e vem saber de nós como se passou nosso dia. Que cheiro de mato, ei! Eita, cheiro de mato, ei! Território não é terra. Território, ele tem esse campo simbólico de representação. Por isso, nós falamos que os povos... Os quilombos são povos tradicionais. Eles são povos tradicionais não é porque eles estão vivendo no século XVIII e XIX. Eles são povos tradicionais porque, intrínseco a eles, dentro deles, colado neles, não tem como você tirar esse universo simbólico. O território quilombola, ele só faz sentido enquanto comunitário. Se a comunidade não existe, aquele território não existe. O que é a autodefinição? É o reconhecimento de que ninguém melhor do que você mesmo para ter consciência da sua identidade. Na história brasileira, é a primeira vez que os povos negros têm esse direito reconhecido. É publicado no Diário Oficial esse documento, reconhecendo a comunidade enquanto quilombo. Aqui, nesse momento de publicação no Diário Oficial, nós temos hoje, no Brasil todo,
chutando assim muito alto, 200 comunidades, não chega a isso. Aí o que aconteceu? Eu cheguei na fase que eu tenho um reconhecimento. Depois dessa fase vem o que a gente chama de outorga do título, que significa o quê? O processo judicial que vai conferir o título à comunidade. Aqui, 5% só das comunidades do Brasil, das comunidades reconhecidas, e aí agora a gente está falando de um universo maior, assim, das certidões já. A Fundação Cultural Palmares já deu certidão para mais de 1.300 comunidades. Dessas, 5% conseguiram o título. O título só significa registrado. Vai acontecer igual Ivaporundu. Ivaporundu já teve 4 títulos. Não conseguiu registrar nenhum. O INCRA, no estado de São Paulo, não conseguiu chegar com nenhuma comunidade à terceira etapa. Nenhuma comunidade quilombola foi titulada. Não, recebeu esse título. Nenhuma. Nenhuma. Muito menos alguma conseguiu registrar o título. Então, quando a gente está falando no estado de São Paulo, quilombolas, não tem nenhuma comunidade que, de fato, chegou à última etapa? Existe uma. Galvão Parcial. Porque... Como parcial? Parcial porque é pelo ITESP. Porque Galvão é parcial e aí a gente entra na esquizofrenia. Ô, seu João, explica pra gente um pouquinho desse escrito. Cadê aquele papelzinho que tem? Verde. No campo. Os pais da gente que passou isso pra gente. Que tinha essa comunicação sem que o senhor soubesse. Eles comunicavam, saíam pro mato pra caçar, que tinham ideia de escapar pra ser livre do senhor. Saíam pro mato pra caçar e achavam os lugares de acesso difícil, que jamais o branco chegaria lá. Vamos dizer como bombas, que é um difícil acesso, como o cangume também, que é um lugar difícil. E assim, com essas abreviaturas, eles se comunicavam, o branco podia passar para ali, não entendia o que estava escrito, porque eles comunicavam no chão, em casca de parmito, nos pau. E ali quem estava escravizado levava as sementes do senhor que estava lá, pegava as sementes de milho, sementes de arroz, de oca, de batata, levava escondido no mato, aí deixava por escrito, está em tal lugar, está em tal perto de tal pau assim e tal, tal beira de água assim e tal. Ali sabiam tudo aonde que estava, e ali os caras vindo lá do mato, lá os negros vinham lá, o refúgio vinha lá e catava e levava lá para seu campo onde ele estava acampado lá no mato. De um a um, iam levando para o mato lá. E nós faziam a capela dele lá e se reforçava. E já tinha uma potência, porque qualquer coisa que viesse lá, eles resolviam o pano, né? Porque já estavam fortes. E ali eles iam levando devagarinho, levando todo mundo para lá. E dessa forma, era a forma que eles podiam se escapar dos brancos. Eu sempre via o avô fazendo isso, né? Ele riscava, escrevia, eu ficava perguntando o que que era. Aí ele falava assim, é o que eu tô fazendo, né? Eu tô escrevendo. Aí que eu fui entender que, na verdade, era uma forma que eles tinham de escrever. Eu tenho esse material lá, agora que eu peguei ali a tradução do abecedário, eu vou entender o que que é que ele escrevia, o que que tem nesses papéis que ele deixou. Eu acho que eu aprendi muito mais com a minha vivência fora da escola do que todos esses anos na escola de Itapeúna. Hoje ela tá, eu acho que deu, tá exatamente da forma que eles sempre quiseram, né? Por quê? Tem uma comunidade quilombola que estuda lá apenas, que é a de Pedro Cubas. A gente era muito discriminado na escola, muito discriminado. Eles sempre acharam que a gente era inferior, sempre faziam piadinhas, sempre tinha essas coisas, né? Vou rezar pra chegar o dia de igualar. Lá, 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 pros homens nos deixar, não malhar, não matar. Se negou
espalhador. E entregar o dia pra ganhar a miséria e levar a dor dessa gente que só tem amor. A natureza, com carne na cabeça, olhando só beleza.